não adianta olhar pro céu. Com muita fé e pouca luta, levanta aí que você tem muito protesto pra fazer e muita greve. Você pode, você deve, pode crer, não adianta olhar pro chão, virar a cara pra não ver. Se liga aí que te botaram numa cruz, só porque Jesus sofreu não quer dizer que você tenha que sofrer.